Salve, salve galera, portão aí, portão praticamente pronto. Botamos aí um detalhe extra, mostrando pra vocês o que é reaproveitar, galera, o que é reciclar. Nós botamos essas ponteiras aqui agora, pra dar uma reforçada no portão. Essas ponteiras aqui, eu ainda vou ter que lixar elas, limpar elas agora, né, dar o acabamento. Só tá no grosso, pode ver que tá bem quente ainda. É, a gente usamos aqui um pedaço de rodamento velho, todo ferrosado, só o aço, pra tá fazendo essas ponteiras aí. Agora ficou top. Nada como reaproveitar, como reciclar o que já temos, galera. É isso aí, bora finalizar mais um dia de trabalho. As motos, coragem sempre. É isso aí, galera. Gratidão. E bora descansar que amanhã é dia.